Você tem que ser extremamente detalhista para perceber que essa Ford Maverick é a híbrida e não a 2.0, porque elas são praticamente iguais, inclusive o preço é o mesmo, R$ 245 mil. E eu me arrisco a dizer que essa daqui pode pôr fim na versão com motor turbo, e será que ela pode virar o pesadelo da Fiat Toro Diesel? Bora conferir! Se você não for inscrito no canal do Auto Esporte, não esqueça de se inscrever e já ativar o sininho, porque assim você recebe notificação toda vez que subir um vídeo novo. Também comente o que vocês estão achando e se quiserem ver algum carro específico, fala aqui pra gente. Lá nos Estados Unidos, essa versão aqui é $2.000 mais barata do que a versão turbo, e todo mundo imaginou que ela fosse chegar um pouco mais barata aqui no Brasil, justamente para brigar de igual para igual com as versões diesel da Fiat Toro, nem que seja com a Ultra, que é a mais cara e custa R$ 226 mil. Então temos aí praticamente R$ 20 mil de diferença entre as duas, mas o consumo dessa picape pode fazer você investir esses R$ 20 mil, e eu vou te mostrar todos os detalhes dela. Bom, o visual é praticamente o mesmo, como eu já falei, da versão 2.0 turbo, com essa grade enorme, essa barra que corta a grade, essa peça enorme do farol de LED. A única diferença é só essa pecinha aqui, que é fechada na versão híbrida, e na versão 2.0 tem dois ganchos, um de cada lado, né, para auxiliar no reboque. O diferencial dessa versão, claro, está aqui dentro do capô. Então o motor 2.0 turbo de 253 cavalos sai para dar lugar a um motor 2.5 aspirado, que trabalha em conjunto com outro motor elétrico, e juntos eles entregam 194 cavalos e 21,4 kgfm de torque. Tem diferença também em relação ao câmbio. Aqui é um câmbio CVT e a tração é dianteira, e na versão turbinada o câmbio é de 8 marchas e a tração é integral. Então isso já indica que essa versão aqui é totalmente voltada para a cidade, e ela dá um consumo inacreditável que eu vou mostrar daqui a pouquinho. Bom, aqui na lateral o desenho da roda é diferente, e ela é aro 18, enquanto na versão 2.0 a roda é de aro 17. Falando um pouco das medidas, nada mudou, então a Maverick continua com 5,7 m de comprimento e 3,7 m de entre-eixos, né? Então tem um ótimo aproveitamento aí do espaço interno. Se a gente comparar com a Fiat Toro, a rival é um pouquinho menor, são 4,94 m de comprimento e 2,99 m de entre-eixos. E tem outra coisa interessante aqui, né? Tanto na Maverick quanto na Toro, que elas querem roubar clientes de SUVs, né? Então elas até são denominadas aí como um SUV de caçamba, e tem algumas características de SUV aqui na Maverick, como por exemplo o vão livre do solo, né, que é esse espaço aqui, e são apenas 21,8 centímetros de altura, que é uma medida muito mais parecida com um SUV do que com uma picape média, por exemplo. Bom, a traseira também é igual da versão turbo, o que muda essa referência aqui é o hybrid, então o resto continua igual, nomenclatura Maverick sempre na cor da carroceria, então independente da cor do carro, a Maverick vai ser sempre dessa mesma cor. Tem esse suporte aqui para reboque, por isso que a placa foi deslocada para a direita. E para abrir a caçamba, diferente da Toro, que abre como uma espécie de janela, aqui é da forma tradicional. Então você puxa e abre. O problema é que não tem mola de sustentação. Isso vai ser só um opcional, que você vai comprar à parte. Então poderia muito bem vir de série, mas não tem. E em relação à área útil aqui, são 938 litros de capacidade contra 937 litros da Toro, então é só um litro a mais, só que ela suporta só 659 quilos, enquanto a Toro Diesel suporta mais de 1000. Então é uma diferença bem considerável. Talvez o principal diferencial aqui da Maverick seja essa área aqui que você pode usar, né? Essa tem um pouquinho mais de 50 centímetros para você usar de alongamento, então se você colocar uma tábua ou algum móvel ou alguma coisa muito grande aqui, você ainda vai ganhar esse espacinho para ter um pouco mais de respiro aqui na hora de colocar algum objeto grande. Bom, se você está curioso para saber o que, são esses números aqui, é para você criar um código e destravar o carro. Então, por exemplo, se eu for deixar o carro para alguém pegar depois, eu posso deixar a chave dentro, trancar o carro com a chave dentro, passar o código para a pessoa, ela chega aqui, digita, destrava a porta e aí é só ir embora. Bom, o interior é exatamente igual ao da versão 2.0, né? Então a mesma cor, o mesmo acabamento. Tem também esse tapete que faz todo o contorno, né? Esse tapete de borracha
que contorna todo o assoalho para facilitar na hora da limpeza e continua com esse baú embaixo do banco. Então é só você puxar essa alça e jogar para cima e fazer uma forcinha que trava, é bem simples, dá para fazer com uma pessoa só. E aí você tem esse baúzinho aqui embaixo, que dá para levar algum objeto menor. É que ela perdeu um pouquinho de capacidade aqui por conta da bateria. Então, vocês estão vendo a bateria aqui. Era para ter todo esse espaço aberto, mas é um sacrifício que você faz para ganhar em autonomia. Bom, se vocês quiserem saber um pouco mais sobre o espaço ali atrás, né, tudo que oferece aqui na dianteira também, nós já fizemos esse vídeo com a Maverick 2.0 e, como eu já falei, é tudo exatamente igual. Então, para vocês tirarem, se tiverem alguma dúvida em relação a isso, é só clicar no card aqui na lateral. Eu só vou relembrar um pouquinho dos itens de série para vocês terem uma noção do que essa picape híbrida oferece e o que não tem nela também, que deveria ter pelo preço que é cobrado. Entre os principais equipamentos de série, a Maverick híbrida traz 7 airbags, ar-condicionado digital de 2 zonas, ajustes elétricos do banco do motorista, revestimento interno todo de couro, central multimídia com tela de 8 polegadas, compatível com Apple CarPlay e Android Auto, mas só via cabo, assistente de frenagem autônoma com detecção de pedestres e 4 modos de condução. Bom, para um carro de quase R$250 mil, eu senti falta de alguns equipamentos que já vem também da versão 2.0, como por exemplo a capota marítima, que eu já mencionei, que deveria vir de série para um carro desse preço. Você poderia deixar pelo menos a capota elétrica como opcional, que já estava de bom tamanho. Também não tem sensor de estacionamento dianteiro nem traseiro, e isso dificulta muito na hora da manobra, porque a picape por si só já é um carro difícil de manobrar pela falta de visibilidade. Então, pelo espelho central aqui, você não consegue nem ver a tampa da caçamba, e os 2 retrovisores laterais também te dão uma noção meio distorcida do que está próximo, porque o espelho ele tem uma certa aproximação, isso dificulta na hora da manobra. Tem câmera de ré, que já dá uma ajudinha, mas também poderia ter uma câmera 360 graus, como tem carros muito mais baratos, como um Hyundai Creta e um Nissan Kicks, por exemplo. Também já mencionei que não tem compatibilidade de conectividade de Apple CarPlay e Android Auto sem cabo, poderia ter para um carro desse preço, e ao menos um carregadorzinho por indução também poderia ter, porque só tem uma entrada USB-C e uma entrada USB. Mas agora bora dirigir e ver o consumo dessa picape. Bom, vocês provavelmente não estão ouvindo o barulho do motor, porque agora eu estou trabalhando só com motor elétrico. Então, até velocidades mais baixas assim, ele fica com motor só elétrico, aí você dá uma pisada, ele vai entrar o motor a combustão também. Lembrando que esse carro aqui não é o sistema de híbrido plug-in, que é aquele que você carrega na tomada, né, para carregar. Esse daqui ele vai carregar a bateria via desaceleração e frenagem, então quando você fizer isso, ele vai mandando energia para a bateria e ela vai ser carregada. E esse sistema foi muito eficiente, porque nos nossos testes de consumo, conseguimos fazer 35,7 km por litro na cidade, que foi um número muito acima do que a gente esperava. Na rodovia foi um pouco mais de 17 km por litro, e essas marcas foram bem acima dos divulgados pela Ford. Então, foi uma surpresa muito, muito grande para a gente, tudo que esse carro entregou em relação ao consumo. Em relação ao desempenho, na comparação entre as duas versões, né, a híbrida e a 2.0 turbo, claro que vai ter uma diferença considerável. Por exemplo, 0 a 100 da versão 2.0 foi feita em 7.1 segundos e essa aqui fez exatamente 1 segundo a menos em 8.1. Né? Se 1 segundo é uma diferença considerável, mas pensando na diferença de cavalos, né, são praticamente 60 cavalos a mais, não é algo tão gritante assim. E o desempenho desse carro já entrega ali tudo que você precisa para a cidade, justamente por causa desse arranque do motor elétrico. Você vai ter um torque ali muito bom e não é um carro nem um pouco manco, digamos assim, né? Ele é um pouco mais pesado, na verdade, né? Não é o mesmo peso, ele tem um pouco mais de peso, claro, por causa das baterias, do que a versão a combustão. Mas esse arranque elétrico aí dá um desempenho muito bom e bem satisfatório. Então, para a cidade, né, que é a proposta desse carro, você não vai ter muita diferença assim em relação à decepção para o motor 2.0. Bom, falando um pouco aqui de outras questões, né, o banco é muito confortável, a posição de dirigir é boa, a suspensão, como já também vem da versão 2.0, ela é bem firme,
Então, a dirigibilidade desse carro é muito boa. É realmente, você não tem aquela dinâmica de picape, né? Picape é um carro que balança muito, porque tem uma altura maior em relação ao solo, é mais pesado, mas esse carro, se você olhar, se você não olhar, na verdade, para trás e ver a caçamba, você acha que está dirigindo um SUV, mas ao mesmo tempo ela tem uma robustez de picape. Então isso acho que é o ponto mais positivo depois do consumo, essa relação de dirigibilidade com a versatilidade de uma picape. Uma coisa só que não lembra uma picape, como eu já falei, é a altura em relação ao solo, que aqui é muito menor do que uma picape. Então para a cidade você vai ter dificuldade em momentos que tiver uma valeta, enfim, uma ladeira ali com grau, com um ângulo muito elevado, porque a chance de raspar é muito grande. Eu mesmo passei alguns dias com a picape e em muitos momentos ela raspou, né, coisa que não acontece em uma picape média, por exemplo, né, que ela é mais próxima de uma picape média do que de uma picape compacta. Podemos usar o exemplo da Ranger e da própria Toro, que tem um ângulo de ataque muito superior ao da Maverick. Isso também dá uma condição um pouco melhor para enfrentar essas situações do dia a dia na cidade. Bom, o desempenho da versão 2.0 é superior ao da Maverick híbrida e também tem mais atributos off-road, mas vamos ser sinceros que quem compra uma Maverick vai comprar para andar na cidade, né? Ela é um carro totalmente urbano, mesmo na versão 2.0, e a não ser que você precise muito desses atributos um pouco mais off-road, não faz o menor sentido você trocar uma híbrida que faz mais de 35 km por litro por uma 2.0. Em relação à Toro Ultra, né, são R$20 mil de diferença, mas pelo consumo que ela entrega a longo prazo, eu acho que vale investir esses R$20 mil para ter uma dessa na garagem. Entre a 2.0 e a híbrida, eu fico com a híbrida sem dúvida, e entre a Toro Ultra e a híbrida, eu também, se tivesse ali essa grana, investiria um pouquinho mais para ter uma dessa na garagem. Agora eu quero saber de vocês, Toro híbrida ou 2.0, Fiat Ultra ou Maverick híbrida? Obrigado e até a próxima!